Dá licença, seu empregadinho asqueroso. Não tá vendo que eu quero passar, não? E deixa eu te falar. A próxima vez que eu estiver aqui, cuidado, viu? Com a demissão. Nunca muda, hein? Bom dia. Bom dia? Quem que você acha que é pra me dar bom dia, me dirigir a palavra, minha querida? Eu sou... Sou? Eu sou o quê, minha querida? Você não é nada. Você deve ser a nova cozinheira, né? A nova pessoa que vai varrer o chão que eu piso. Pessoinhas como você não reconhecem os superiores, né? Começa a aprender que você tá muito audaciosa. Não me dê nunca mais um bom dia. Moça, você não deve falar assim comigo, não. Olha o respeito. Olha bem a minha idade. E respeito é pra qualquer um. Respeito. Você deve estar meio caduca, né? Tá velha. Deixa eu te falar, meu amor. Você é só uma empregadinha. Você tem muito o que aprender, tá? Você começou errado. Você começou erradíssimo. Olha aqui, menina. Eu acho que você deveria... licença, Diana, por favor, não trata ela assim. Você nem sabe quem ela é. Ai, lá vem o defensor de todos, né? Seu grupinho de pobre. Porque pobre é assim, anda reunido. Deixa eu te falar, meu querido. Sai daqui agora, antes que eu te demita. Você quer demissão? Acho que não, né? André, pode ir pra lá. Pode voltar pra lá. Ai, sabe, eu adoro essa relação que pobre tem, sabe? Um defende o outro, independente da circunstância. Eu queria viver alguma coisa assim, mas pobre eu não queria ser. Mas já vamos começar, né, meu amor? Esse jeitinho seu, esse papinho seu, com certeza vou ser indicação do André. Já sabendo disso, eu nem vou te contratar, né? Porque, assim, o André é péssimo, ele já tá quase indo. Chegar alguém como ele, não dá, minha querida. Assim, eu acho que você não tá entendendo, né? Você não deve tratar as pessoas assim. E, além do mais... Quem é você mesmo pra demitir o André? Ai, eu não posso. O que que eu não posso, minha querida? Eu sou a dona daqui. E outra, esse papinho seu tá me deixando exausta, tá? Vai, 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 vai. É o quê mesmo? Ai, quer saber, sua desconexa? Vem, vem cá. Oi, oi. Aqui, ó, queridinha, é o que você vai cuidar, é o que você merece, entendeu? Tá à sua altura. Dona Ana. Ah, não. O que que você tá fazendo aqui? Eu não falei pra você resolver os lixos? Tem muito lixo por aqui, querida. O que que você tá vindo me incomodar, hein? Não, patroa. Eu não quero te incomodar. Eu vim aqui pra te agradecer pelo trabalho que você me deu. Olha! Aprendeu rápido, hein? Achei que ia demorar um pouquinho. Mas eu adoro, sabe, o reconhecimento da ralé. Tá de parabéns, minha queridinha. Que isso, né, dona Ana? É, a senhora precisa de mais alguma coisa? Pior que eu tô precisando, você tá ficando boa nisso, hein, queridinha? Tô precisando de uma massagem nos pés. Mas então, dona Ana, me fala um pouco de você. Você é casada? Isso aqui tudo é seu? Como é que é? Me conta um pouco pra mim entender. Não sou casada? Mas isso me impede, né? No futuro próximo, eu tá muito bem casada. Ah, sim, entendi, mas... Então a senhora é herdeira? Como que é? Porque eu pensei que a senhora fosse dona de tudo isso aqui. Então o negócio... Ana! É assim. Ana! Esconde! Esconde debaixo da mesa! Vai! Desliza! Ana! Vai! Oi! Ana, o que você tá fazendo sentada aqui? Tanto de coisa tem que fazer. Tem que arrumar a casa se minha mãe chega. Você sabe que ela vai chegar de viagem. Então, seu Carlos, é que eu já tava finalizando aqui, né? Terminando de arrumar as coisas. Entendi, Ana, mas assim, por que que você não tá utilizando o uniforme de trabalho correto? Porque eu não compreendo, você tá com esse vestido, esses brincos no seu ambiente de trabalho. Não, nem preocupa, eu já tô indo vestir, tá? Tá bom, então levanta logo aí, veste logo o seu uniforme pra terminar o serviço. E outra coisa, eu tô ouvindo dos outros funcionários que você tá maltratando o André. O André já é um funcionário muito antigo da casa, então não age dessa forma. Tá ok, seu Carlos, tá ok. Uai, dona Ana, eu pensei que a senhora fosse chefe aqui. Não sou, minha querida, mas serei, tá? A mãe do seu Carlos tá chegando, eu vou ficar assim com ela. Vou puxar o saco dela, vou puxar mais um pouco o saco dele e vai dar certo, tá? Mas deixa eu te falar, você tá muito intrometidinha, você não acha, não? E assim, será que a mãe dele vai gostar de você? E uma outra dúvida, né, dona Ana? Como que é viver nessa mentira? Minha querida, não tem quem não goste, eu sou maravilhosa, você ainda não compreendeu? E que mentira? Mentira é o quê, sua boca aberta? É um sonho que vai se realizar, entendeu? Você tá muito intrometidinha, tá muito boca aberta pro meu gosto. Ah, sei. Nossa, isso é viver uma mentira, né? Porque assim, a senhora está alimentando no refeitório dos funcionários. E eu achei que a senhora... era encarregada, tinha algum cargo, até porque a senhora me deu função, né? Minha querida, calma aí. Acho que você tá confundindo as coisas. Esse momento nosso aqui de intimidade, massagenzinha, conversa. Você não é paga pra isso,
tá? Você não é paga pra me questionar, você é paga pra executar o serviço que eu te passo. E é questão de tempo, minha querida. O cara já tá precisando, ó, do empurrãozinho, ainda ele chegando, sabe? Eu falo no ouvido dele, no ouvido dela, vai dar certo. Vai se realizar. Não é uma condição, é um fato, tá? E se eu te disser que a mãe dele já chegou e que ela não vai gostar de você? Pois é, né, mãe? Quem diria? É como a senhora mesmo falou. Só tem gente interesseira aqui. Eu te falei, meu filho. Desde o dia que você me mandou a foto dela, eu já sabia que ela era assim. É o quê? Ela é sua mãe? O que tá acontecendo aqui, seu Carlos? Sua megera? O que tá acontecendo aqui é que você se fez passar por alguém que você não é. Você está iludida com uma mentira que você criou na sua cabeça. E sai maltratando os funcionários. E agora, ó, rua. Não, é, dona... Dona menina, deixa eu te falar. Hoje é um dia ruim, sabe? É uma brincadeira. Eu sou super brincalhona, né, seu Carlos? Conta pra ela, por favor. Né, ela sempre falando que tá fazendo brincadeira, tudo. É sempre assim, mãe, só fingindo. Olha, minha filha, você passou dos limites. E não tem mais possibilidade de você estar conosco. Então, nesse momento, você pode pegar suas coisas e partir. É, ó, acelera logo antes que eu chame segurança e te coloque lá na rua. Segurança? É, precisa não. Eu tô indo já, tá? Tchau. É, meu filho, eu nunca me engano com as pessoas. É, mãe, eu sei, por isso que eu sempre confio na senhora pra escolher as pessoas. Oi, teria alguma comida que você possa me dar? Claro, eu posso sim. Eu fiz almoço agora mesmo, pode ser? O quê? Quentinha, hein? Não... Pode ser, moça. Eu tô 2 dias sem comer, tô tentando catar coisa na rua, mas não tô achando nada, então pode ser. Calma, eu vou pegar algo pra você comer, tá? Obrigado. Pode ser até um pão duro, um pão velho, qualquer coisa. Aqui, ó. Eu trouxe uma comida. E como eu vi que o senhor tá sem o sapato, eu trouxe também. Sério? É pra mim mesmo? Sério? Sim, é um sapato velho do meu esposo, eu espero que te sirva, tá? Nossa, moço, serve muito, eu não sei nem como agradecer. E isso aqui tudo pra mim? Sim, é uma lasanha que eu fiz no almoço, eu espero que você goste. Nossa, não sei nem como que eu agradeço a senhora, não tem nem como pagar a senhora por isso aqui. Muito obrigado. É de coração, eu sinto que a gente tem que ajudar as pessoas. Nossa, muito obrigado, moço, muito obrigado mesmo, de coração, obrigado. Cuidado, viu? Ainda bem que essa mulher é boa, não. Que isso aqui? Que tanto de dinheiro é esse? Não. Será que ela me deu isso? Não, eu vou ter que voltar lá. Mãe, você viu onde é que tá aquela botina que meu pai deixou aqui em casa? Sim, eu vi. Eu acabei de doar pra uma pessoa que passou pedindo. Aquela botina, o dinheiro do medicamento do meu pai tava lá dentro. Como que você pode ter dado pra alguém? Que é isso, menino? Como é que você coloca dinheiro dentro de sapato? É porque na bota ninguém mexe, ainda mais meu pai deixou lá encostada. Mas pra quem que você entregou isso? Quanto tempo já tem aí? Uma pessoa passou pedindo, ele tava sem sapato e eu fiquei com dó. Na realidade, ele me pediu a comida e eu vi o sapato ali e decidi dar essa bota. Agora eu vou imaginar, isso foi na hora do almoço, sabe o tempo que tem? Tá, mãe, mas você sabe pra que lado a pessoa foi? Porque qualquer coisa eu posso correr atrás, vai que eu acho. Eu vou com você, porque afinal de contas foi eu que vi a pessoa, eu conheço. Vamos, vamos. Ele saiu pra cá. Ah lá, é aquele lá, ó. Vamos lá, vamos. Ô, moça, peraí, vem cá. Moça, você não encontrou um dinheiro dentro do sapato, não? Naquele que eu te dei? Na verdade, eu encontrei sim. É esse aqui, eu não sabia se era pra mim ou se tava guardado. Claro, cara, esse é o dinheiro do medicamento do meu pai. Moço, esse dinheiro a gente tá guardando é pra um tratamento, sabe, do meu esposo. E meu filho, em vez de colocar em outro lugar, colocou dentro do sapato e eu não tinha visto. O senhor desculpa, tá? Entendi. É porque eu tava com esperança que era pra mim. Mas tudo bem, tudo bem. Aqui, toma o sapato também. Não. O sapato a gente já deu. Pode ficar, sabe? O dinheiro é porque ele tem um propósito mesmo. Mas vamos fazer o seguinte? Vamos lá em casa, a gente te dá uma roupa, você toma um banho. Né, meu filho? Não, preocupa não, dona. Eu sei que as pessoas não gostam do tipo de pessoa que eu sou, sabe? Por conta que eu vivo na rua, mas
senhora já fez muito, o sapato já ajudou bastante. Não, cara, realmente minha mãe ela tá certa. A gente quer dar uma ajuda pra você. Vocês têm certeza? Eu não vou atrapalhar a vida de vocês, não? Não, de forma nenhuma. Vamos, nós vamos começar com você tomando um banho. Meu filho tem umas roupas que ele vai doar e já vai aproveitar, né, meu amor? Tá bom, porque assim você veste coisas novas. É, eu acho que eu tô precisando. Eu aceito sim. Vamos? Isso aí é pra você aprender. Vai ficar aí de castigo. Porque você chegou atrasada, você tem horário pra chegar. Chega atrasada e ainda quer sair mais cedo? Não, comigo não tem dessa não. Vai ficar aí de castigo, tá? Ah, você tá achando o quê? Que o meu dinheiro dá em árvore, dá em capim? E apruma esse corpo direito. E tá chorando por quê? Você acha, você tem idade pra chorar? Uma velha dessa chorando? Ah, não, né? Vai aprender, ficar de castigo, que comigo é assim, quer trabalhar pra mim? Vai ser assim agora. Mãe, eu não queria nem contar pra senhora o que tem acontecido comigo, mas tá tão difícil, mãe, ficar aqui, essa mulher me maltrata tanto. Não, mãe, eu não posso sair, mãe. Lembra, só tem a medicação. Como que eu faço? É, eu sei. Mãe, eu sei que pela senhora eu já nem estaria aqui mais, mas eu não posso. Eu tenho que aguentar ainda mais um tempo. Pelo menos até a senhora ficar mais forte. Não tem sido fácil, mãe. Nossa, tem dia que é tão difícil, tão difícil. Ela é moça. Eu cheguei atrasada, mãe. Sabe, foi porque aquela hora eu fui banhar a senhora. Eu cheguei aqui um pouco atrasada. Como eu tenho que dar medicação para a senhora, eu pedi para ela para mim sair um pouco mais cedo. Mãe, ela me colocou de joelho, mãe. Como uma criança, de joelho com o rosto na parede. Ai, mãe, eu sei. Para mim também não é fácil. Não, mãe. Mãe, olha, eu não sei nem por que eu liguei para desabafar isso com a senhora. Porque assim, eu não tinha ninguém pra me falar, por isso eu decidi ligar. Mas, ai, eu sei, eu sei. Eu sei, eu sou forte, mãe, eu sou forte. Eu vou dar conta de passar por isso. Um beijo. Tchau. Sandra. Nossa, seu Carlos, desculpa, eu não tô fazendo corpo mole, não. Eu só tava falando com a minha mãe. Não, Sandra, tudo bem. É, tem como você conversar comigo no momento? Eu ouvi sua conversa e eu queria esclarecer algumas coisas. Sim. Sim. Eu queria saber que história é essa que minha esposa tá te maltratando pra chegar nesse nível de você ter que ligar na sua mãe e desabafar. Seu Carlos, já tem um tempo que isso vem acontecendo, não é só hoje. Realmente, Sandra, ouvindo bem, eu não compreendo porque tudo isso tá acontecendo. Eu realmente não esperava isso da minha esposa e, pra ser sincero, eu peço até desculpas pra você. Olha, minha mãe, ela tá adoentada e eu preciso, às vezes, chegar atrasada, sair mais cedo. Às vezes eu tenho que dar um banho antes de vir pra cá, outra hora eu tenho que ir embora mais cedo pra dar uma medicação. E desde que eu expliquei pra ela que eu preciso disso, ela começou a me maltratar e nunca mais parou. É, Sandra, infelizmente eu não posso aceitar esse tipo de coisa acontecendo na minha casa. Ainda mais eu não estando sabendo de nada disso. Mas, assim, eu quero fazer uma proposta pra você. Proposta, seu Carlos, pra mim? O que é? É o seguinte, em vez de você trabalhar conosco aqui em casa, eu quero fazer uma troca, eu quero te mandar pra casa da minha mãe. Porque ela também tá um pouco adoentada, tem um pessoal lá que já cuida dela já tem um tempo, mas eu confio em você. Eu gostaria que você estivesse lá acompanhando. E querendo ou não, como já tem alguns enfermeiros, o pessoal pra cuidar dela, ficaria mais tranquilo pra você descansar mais um pouco, poder cuidar da sua mãe também, que é algo bom. Nossa, seu Carlos, eu vou aceitar. O senhor sabe que eu vou cuidar direitinho da sua mãe, porque olha, seu Carlos, eu preciso trabalhar e não é qualquer pessoa que ia aguentar o que eu tenho aguentado aqui, esse tanto de tempo que eu aguento. Então, assim, já que o senhor me conhece, vai me dar esse voto de confiança, eu agradeço e eu quero sim, e eu vou cuidar dela com muito amor e carinho. Sim, Sandra, você sabe que você sempre foi importante aqui na nossa família, entretanto, todos esses anos, né? Mas o mais importante é que eu te peço desculpa por todo esse acontecido, realmente eu não sabia disso tudo. E eu vou resolver isso. Eu conheço o senhor, seu Carlos, eu sei que o senhor não sabia de nada. Tá tudo certo.
aproveita e faz o seguinte, já recolhe suas coisas, tudo que você tem aqui, já organiza, já vai pra casa, toma um banho, descansa, já avisa a sua mãe que você vai mudar de local de trabalho, já vou aproveitar e ligar também minha mãe, já avisar ela que você vai pra lá essa semana, todo o pessoal que é envolvido junto com ela, e tira esse dia pra você descansar, entendeu? Oi, meu amor. Queria te dar uma notícia nova daqui de casa. A nossa empregada não vai mais trabalhar conosco. Uhum. Eu acabei transferindo ela. Ela agora vai trabalhar junto com a minha mãe. Hã? Mas como assim? Ah, você pode trazer outra empregada, porque eu não vou fazer nada. Estragar minhas belas unhas. Você sabe muito bem que eu não faço nada. Então, por favor, pode agilizar outra funcionária. Você sabe qual é o problema? Eu não vou contratar mais nenhuma empregada aqui pra casa. Porque, assim, enquanto você não aprender a ser gente e parar de ficar humilhando os outros que eu trago aqui pra casa pra trabalhar conosco, eu não vou contratar ninguém. Mas você tem duas opções que eu tô te dando, entendeu? Você pode muito bem levantar, começar a fazer as coisas aqui de casa, organizar tudo direitinho, ou você pode pegar as suas coisas e voltar pra casa da sua mãe, entendeu? Você me entendeu agora? Ah, não! Amiga, você chegando atrasada de novo, o patrão vai te mandar embora desse jeito. Ai, amiga, eu cheguei atrasada porque eu ando muito cansada. E outra coisa, eu tive que procurar outro emprego porque tá acontecendo um monte de coisa na minha vida. Ai, amiga. Ô, amiga, mas desse jeito o senhor Kevin vai te mandar embora. Ai, amiga, eu tô muito preocupada com isso. Mas, infelizmente, eu tô tendo que trabalhar à noite. Eu saio daqui 6 horas, passo lá em casa, só dá tempo de dar um beijinho nas crianças, já sai correndo, sai de lá do outro trabalho 1 hora da manhã, chega em casa, não dá nem tempo de dormir direito, já tem que vir trabalhar. É por isso que eu tô chegando atrasada, amiga. Nossa, amiga, mas desse jeito vai ser complicado. Imagina se você perde esse emprego, você vai perder a metade da sua renda, aí vai ser pior ainda. Mas sabe o que é, amiga? É que só o dinheiro que eu tô ganhando aqui não tá dando. E o pior, eu tô devendo 5 parcelas da casa, eu acho que eu vou perder minha casa, amiga. Por que você não conversou com o senhor Kevin? Talvez ele possa te ajudar. Não, amiga, eu acho que não. Ele tem a cara muito fechada. Amiga, você trabalha tanto tempo aqui, com certeza ele vai te ajudar. Não, você não entendeu. Ele não gosta que a gente fale nada sobre nossa vida, só sobre o trabalho. Ele é uma pessoa séria, mas eu acho que ele é uma pessoa muito legal. E se você conversar com ele, com certeza ele vai te entender. Ah, não sei não. Mas deixa eu ir trabalhar, né? Porque senão daqui a pouco ele chega aí, ó, e tá tudo bagunçado e vai ser pior pra gente. É, amiga, sua vida tá bem complicada, viu? Mas agora deixa eu ir lá. Nossa, a vida da minha amiga tá bem complicada mesmo, viu? Bom dia, Elane. Oi, senhor Kevin, tudo bem? Cadê a dona Keila? A dona Keila, ela foi comprar pão. Que estranho, indo comprar pão, sendo que eu nem tomo café aqui em casa. Mas olha, eu tenho umas roupas ali, eu preciso que a dona Keila passe pra mim, porque eu tenho um evento muito importante hoje à noite. Aí você avisa ela. Tá bom. Bom dia, dona Keila. Cadê o pão que a senhorita foi comprar? Pão? Mas como assim? Amiga, o pão que você foi comprar pra gente tomar café, você não encontrou na panificadora? Ah, amiga, o pão. É que eu fui nessa padaria aqui e não encontrei. Aí a outra tava muito longe, sabe? E aí pra não atrasar o serviço, eu preferi vir embora. Mas a gente come biscoito mesmo. Ah, entendi. Mas olha, faz o seguinte, eu deixei algumas roupas ali separadas e eu vou usar elas hoje à noite. Então você pode passar pra mim, por favor? Bom trabalho. Amiga, por pouco, viu? Se atrasou de novo. Ai, amiga, você não acredita, o pneu da moto furou e aí eu fui correr atrás de uma oficina pra poder consertar. Mas, amiga, ainda bem que você me salvou. Mas da próxima vez você me manda uma mensagem. Ué, amiga, não tinha como te mandar mensagem. Ele tava conversando comigo na hora, você chegou. Por isso eu não sabia o que falar, né? Mas vamos, né? Vamos trabalhar. Bom dia, Elane. Bom dia, senhor Kevin. Você foi a dona Keila por aí? Procurei ela pela casa inteira e não encontrei? Ô, senhor Kevin, infelizmente a dona Keila não chegou ainda. Já liguei, mandei mensagem, mas ela não viu. Nossa, quase 9 horas da manhã ela não chegou. Mas tudo bem, né? Deve estar chegando. Ô, Elane, a Keila chegou? Ainda não, patrão. Como que não? Já são 11h15 da manhã, ela não chegou ainda. Faz assim, quando ela chegar, manda ir direto pra minha sala, que isso não pode acontecer, não. Tá bom, patrão. Tadinha da Keila, eu falei com ela, ela vai perder esse emprego. Se ela tivesse conversado com o patrão, ele iria entender.
Amiga, de novo você atrasando. O patrão, ele já veio aqui duas vezes procurando você e falou que é pra você conversar com ele lá no escritório. Sério, amiga? Nossa, amiga, tem tanta coisa acontecendo na minha vida. Você não acredita. Ontem, na hora que eu tava saindo do trabalho, eu bati com a moto. Ainda bem que eu não me machuquei, amiga, mas a moto tá toda estragada e agora eu não sei nem como eu vou fazer pra consertar porque eu não tenho dinheiro. Ai, amiga, será que ele vai me mandar embora? Nossa, amiga, que situação, viu? Mas ainda bem que você não machucou, senão seria pior. E o dinheiro você consegue trabalhando. Mas olha, amiga, o patrão ele já veio aqui, ó, bravo. E eu acho que ele vai te mandar embora. É o que eu te falei, não pode ficar atrasando, amiga, que não dá certo. Ai, amiga, ele não pode me mandar embora não, amiga. Eu tenho tanta conta pra me pagar. E o acerto daqui não dá pra me pagar nem a metade. Mas deixa eu ir lá conversar com ele. Vai lá. Chefe, o senhor me chamou? Sim, Keila, eu chamei você aqui. Eu sinto muito em lhe dizer, mas eu vou ter que afastar você do trabalho, porque eu tenho notado que você tem chegado atrasada todos os dias. Não, senhor Kevin, não faz isso não, eu preciso desse trabalho. Se o senhor me afastar, como que eu vou fazer? As minhas crianças, nós vamos passar fome. Eu estou cheia de problemas, um monte de conta pra pagar. Por favor, senhor Kevin, repensa sobre isso aí. Então, Keila, é exatamente por esse motivo que eu vou te afastar. Não tem como você ficar aqui trabalhando na minha casa com esse monte de problema. Nossa, senhor Kevin, eu achei que o senhor era uma pessoa melhor. Por favor, eu preciso tanto desse trabalho, não faz isso comigo, não. Já faz mais de 5 anos que eu trabalho aqui. Se a dona Vitória estivesse aqui, nunca que ela ia deixar isso acontecer. Por favor, senhor Kevin, deixa eu ficar aqui. Eu nunca cheguei atrasada. Agora que eu estou atrasando por causa dos meus problemas, de tudo que está acontecendo comigo. Mas por favor, senhor Kevin, deixa eu ficar aqui. Dona Keila, eu fiquei extremamente chateado porque você não me procurou para poder falar dos seus problemas. Eu estou aqui para te ajudar, mas você simplesmente chegou atrasada todos os dias e hoje você chegou 11 horas da manhã. Não tem como, entendeu? Mas olha, eu ouvi a sua conversa com a Elaine. Eu ouvi você dizer que está passando por problemas, que teve que procurar um novo trabalho, que está com as parcelas da sua casa atrasada, mas eu estou aqui para te ajudar porque eu sei que a minha esposa faria isso e ela ficaria muito feliz em me ver fazendo isso também. E é por esse motivo, dona Keila, que eu separei esse dinheiro aqui, ó. Aqui tem 3 mil reais, 2 mil é das suas férias e 1 mil reais a mais aqui, ó, é pra poder te ajudar. Te ajudar pelo menos com um pouquinho dos seus problemas. E assim que seus problemas estiverem resolvidos, você pode voltar aqui pra casa, porque você é muito bem-vindo aqui. Então, senhor Kevin, eu estava sem saber como chegar no senhor para contar o que estava acontecendo comigo, sabe? Mas me desculpe por não ter a confiança de não ter chegado para falar com o senhor. Mas muito obrigada, viu, por esse dinheiro aqui, ó, por o senhor estar me ajudando. Eu estava muito preocupada, porque eu não sabia como que eu ia fazer para poder sustentar os meus filhos. Muito obrigada, viu? Eu estou muito feliz e muito grata por tudo que o senhor está fazendo comigo. Dona Keila, isso é o mínimo que eu posso fazer por você. Eu lembro que há 5 anos atrás, quando eu passei pelo momento mais difícil da minha vida, que foi perder a minha esposa, você estava aqui, você tentou fazer de tudo para ajudá-la. E depois que ela se foi, você também ficou aqui me incentivando, me motivando. E olha, eu tenho muito a te agradecer. E nunca que eu te mandaria embora. Eu estou apenas te dando um tempo para resolver os seus problemas. E aqui está esse valor, eu espero que te ajude. Nossa, senhor Kevin, esse dinheiro vai me ajudar tanto. Eu posso te dar um abraço? Eu sei que o senhor não gosta muito disso, mas é que eu estou tão feliz com tudo que o senhor está fazendo por mim. Nossa, e agora? Ai, que perrengue, que eu vou fazer? Ai, não sei o que eu vou fazer pra me virar. É, moça, você tá precisando de ajuda? Mas você realmente sabe ajudar? Você é profissional na área? É, não, moça, eu não é minha área, sabe? Mas eu sei o básico, aprendi algumas coisas com meu pai. Eu posso mexer no seu carro? Olha, se você conseguir me ajudar, eu quero sim, porque eu vou me atrasar pra todos os meus compromissos. É, tudo bem, moça. Eu não preciso se preocupar. Você pode segurar aqui minha mochila, por favor? Vai rápido. Só dá uma olhada. Ah, eu já sei qual é o problema. Prontinho, moça. Sério, mas já? Era só um conector que ele acabou desplugando a sonda lambda aqui e acontece, sabe? Sonda o quê? Não, moça, é só um negócio que desencaixou só isso. Ai, moça, muito obrigada e... Como que eu posso te retribuir esse favor? É, não, moça, você não precisa me dar dinheiro valor nenhum, não. Preocupa com isso, não. É, você tá afim de sair comigo? Tem um parque aqui embaixo, eu vi que você é uma pessoa agradável, famosa. Eu queria, sei lá, conversar um pouco com você. O que você acha?
Olha, vou te confessar que Formosa é uma coisa que minha avó escutava do meu avô. Mas, não sei, eu acho que eu aceito, sim. Não, é porque eu fui criado da forma antiga, sabe? Mas, assim, não vai te atrapalhar, não, né? Você sair comigo, pelo menos um pouco. Quer saber? Eu falei que eu tinha umas coisas pra resolver, mas... Eu acho que dá tempo, sim. Compensa. Ah, então vamos lá, então. É aqui pertinho, tá? Vamos lá. É, dá só a mochila que deve estar pesada, né? Tá bom. O dia hoje tá muito bonito, né? Nossa, tá sim. Eu amo esse tempo nublado, com esse ventinho fresco. Nossa, tudo de bom. É, muito bom mesmo. Mas eu posso te fazer uma pergunta? Claro, pode fazer outra, né? Porque essa já vale. É, mas por que você aceitou vir pra cá comigo? Você é uma mulher tão bonita, formosa, inteligente. Por que você aceitou vir pra cá logo com um desconhecido? Sinceramente, eu achei você um cara legal e engraçado. Acho que é até mais por conta do Formosa. Ah, que bom que foi o Formosa que ajudou você a sentir assim. Mas você viu, né, como que é bom o homem ser mais raiz, ser mais criado da forma antiga. Ajudou, mas eu quero saber de você. Me conta, por que que você tava na rua, assim, parou pra ajudar o estranha? Ah, eu tava vindo do outro serviço, sabe? É porque eu faço vários bicos por aí... E eu acabei vendo você que tava precisando de ajuda, necessitada, né, de ajuda. E eu fui ajudar, só isso mesmo. Entendi. É porque, na verdade, eu nunca tinha visto uma pessoa parar pra ajudar alguém que não conhecia, assim, e você me surpreendeu muito. Mas há quanto tempo você faz bico, assim? Ah, às vezes eu faço bico de garçom, trabalho às vezes com mecânica, às vezes faço algum serviço de elétrica, de servente pedreiro, esse tipo de bico, assim. Mas você tem, não sei, alguma formação? Ah, eu sou formado sim, sou formado em administração, já tenho até pós-graduação. Entendi. E a sua família mora aqui? Você tem família? Ah, sim, eu tenho só pai só. Minha mãe, infelizmente, ela já se foi. Mas é porque ele já é um senhorzinho de idade, sabe? Aí por isso que eu tô pelejando muito em arrumar um serviço, porque eu tenho que ajudar ele nos medicamentos, ajudar na casa também, no aluguel. Achei bonito da sua parte. Ainda preza pela família. É difícil achar alguém assim, sabe? É, pois é, às vezes... Ah, só um momento. Ah, eu tenho que ir, eu tenho que ir pra outro serviço, tá? É, mas foi um prazer conhecê-lo. Eu quero sair mais vezes com você pra gente conversar e tudo. Não, tudo bem, eu entendo, mas você não quer pegar meu número? Ah, pode ser, passa aí. Então você me manda mensagem nesse número aqui, que eu tô anotando, porque aí você me encontra lá no meu serviço, tá bom? Ok, mas por que no seu serviço? Eu não entendi. Eu quero te fazer uma proposta, mas pode ficar tranquilo, eu acho que você não vai se arrepender. É, foi um prazer, moça. Nós vemos por aí. Nossa, que tamanho de loja. Poxa. É, com licença, eu tô procurando a Débora, é porque ela me disse que estaria aqui. Bom dia. Sim, sim, ela avisou que viu uma pessoa. Qual que é o nome do senhor, por favor? Ah, eu sou Carlos. Só um minuto que eu vou anunciar o seu, tá bom? Seu Carlos, ela já tá te aguardando, pode entrar, por favor. Ah, bom dia, dona Débora. Tudo bem? Que dona, ok, imagina. Entra aí, pode sentar, fica à vontade. Ah, tudo bem. Você me disse que tinha uma proposta pra mim, eu tô aqui pra ouvir. Tenho. Eu quero oferecer pra você uma vaga de emprego aqui na minha empresa. O que você acha? Ah, trabalhar aqui na sua empresa? É, claro. Mas o que eu teria que fazer? Então, eu sei que eu não tinha comentado com você que eu era dona daqui. Eu falei que eu trabalhava apenas. Mas essa é a verdade. Eu sou a dona e eu tenho um ateliê. Assim como você pode ver, eu queria te propor essa vaga de emprego porque eu tô querendo abrir outras filiais e eu tô muito interessada numa gerência nova, sabe? Não, é assim, eu não tenho muito experiência nesse ramo da moda, entendeu? Nesse mundo fashion, mas se for administração, você pode contar comigo. Eu posso ajudar no que a senhora quiser. Então, eu vou te passar mais tarde os detalhes do salário, mas eu quero te adiantar que é um salário bom. Eu vou trazer uns benefícios pra você, assim como qualquer funcionário daqui tem. E assim como você tinha me informado que tá cuidando do seu pai, eu queria te informar também que nos benefícios é incluso um plano de saúde. É muito bom, por sinal. É sério isso? Principalmente o plano de saúde vocês dão mesmo? Isso vai me ajudar muito com os medicamentos do meu pai, no tratamento dele. É, mas assim, é um serviço fixo, né? Porque
Eu pensei que seria um bico pra mim trabalhar uma semana, alguns dias, depois receber e ir embora. Mas é sério isso? Carlos, eu percebi que você é uma pessoa muito esforçada. Pela forma que você disse sobre o seu pai, eu vi que, na verdade, o que faltava pra você era uma oportunidade, sabe? E eu tô disposta a te dar. Nossa, você não sabe o tanto que eu precisava disso. Um emprego, até que enfim, um emprego pra mim poder me sustentar, não só a mim, como meu pai. Muito obrigado pela essa oportunidade. Eu tenho certeza que você não é o tipo de pessoa que escolhe serviço. Eu acho que você vai dar o seu melhor aqui. Mas aí, eu tenho que trazer a minha documentação já hoje pra você, minha carteira de trabalho, você poder assinar, como é que funciona? Eu vou fazer a lista dos documentos que você precisa trazer pra eu assinar a sua carteira, fazer tudo certinho, mas eu vou te dar um tempinho, pode trazer amanhã ou depois de amanhã, mas por enquanto eu aconselho você a contar pro seu pai que você tem um novo emprego. Sim, sim, muito, muito obrigado, sério. Muito obrigado mesmo, você tá me ajudando muito. Amanhã eu tô aqui, tá? Amanhã cedinho. Licença. Ai, minha filha, mas o pessoal tá falando que você tá com um funcionário novo e olhando seus olhinhos brilhando assim, pode me contar tudo. Ah, mãe, o pessoal que é besta mesmo, sabe? Não é nada demais, é uma pessoa que eu contratei. Ele tava na rua e meu carro tinha estragado e aí ele parou, me ajudou, e aí a gente saiu pra conversar, mas não foi nada demais, sabe? Foi só uma bondade da minha parte. Ele tá ajudando o pai dele, ele precisa também. Sei. Quando você disse do jovem, você ficou toda animada, mas de repente, quando você lembrou do funcionário, você mudou. A questão é essa, minha filha, porque é um funcionário? É, mãe. Eu não quero misturar as coisas, sabe? Ele foi legal comigo, mas eu acho que ele nem pensa da mesma forma que eu e eu também não quero ser desrespeitada aqui na empresa, sabe? Já pensou se meus funcionários começam com a falação? Começarem a falar que eu contratei um homem a gerente só porque eu tô afim dele? Não, não pode acontecer isso. As coisas não são bagunçadas assim, não, mas eu não vou mentir pra senhora. Ele chamou minha atenção. Olha, minha filha, eu compreendo bem esse conflito. Sabe, um conselho de mãe. Vai devagar. É, como amigo, vai conhecendo, até porque o ambiente de trabalho é algo que a gente não pode brincar, tem os outros funcionários também. Então, assim, a melhor coisa é você tratá-lo aqui dentro como seu funcionário, como realmente ele é, e lá fora é o seu amigo, né? Vai conhecendo, vai devagar. Senhora acha? Então, eu realmente devo tentar? Pelo menos chama ele pra tomar um sorvete, alguma coisa do tipo? Como amigos, né, minha filha? E se ele for quem realmente você tá pensando que é, ele vai saber a forma correta de agir. Entendi. Obrigada, mãe. Acho que eu já sei o que fazer. Que bom, minha filha. Sabe, o que eu gostei nisso tudo foi ver esse brilho nos seus olhos. Há muito eu não via. Pô, cara, que bom saber que você arrumou um serviço fixo. Tô nessa luta ainda aí com os bicos. Pois é, cara, ainda bem que eu arrumei esse emprego e tá me ajudando bastante, principalmente com meu pai, né, por causa dos medicamentos, do exame que ele tem que fazer, mas eu tô com um dilema muito grande, cara, e eu preciso da sua opinião. Uai, que tipo de coisa? Sabe, a dona Débora, que é a dona lá que me contratou, cara, eu tô me apaixonando por ela. Poxa, aí você ferra com tudo. Olha, é complicado esse tipo de situação. Como é que você encontrou essa menina do nada? Você tá apaixonado assim? Você acabou de começar a trabalhar? Pô, cara, porque eu tava saindo do outro bico que eu tava fazendo e eu andando na rua, eu encontrei ela parada com o carro dela com problema e na hora eu fui ajudar. Entendi. Parecendo aquelas historinhas, né, de criança. Tipo, o mecânico apaixonou pela princesa. Mas enfim, olha, cara, o que eu posso te falar é que você sabe muito bem. Você tem consciência, você sabe o que é o certo ou errado. Vai com o seu coração. No final de tudo, você vai saber o que fazer. Pô, cara, o problema é que ela é muito acima do meu nível, sabe? Eu não sei o que fazer. Essa coisa de nível é ultrapassada. Você tem que entender. Parece que ela te deu moral, você já teve apaixonado assim. Ela deve ter conversado com você. E pelo jeito isso não foi um problema, né? Ela arrumou até um emprego. É, cara, até que você tá certo. Ela me deu um pouco de moral, mas eu não sei. Você sabe melhor. Olá, dona Adela. Eu vim entregar essas revistas que pediram pra entregar pra você. Aliás, eu queria perguntar se tá tudo certinho com a documentação que eu trouxe hoje pela manhã. Não, tá tudo certinho, não tá faltando nada pelo que eu tô vendo. Eu vou começar a dar entrada aqui no seu período de experiência, tá bom? Uai, parece que você tá meio nervosa, tá tudo bem? É que... Quer saber? Você quer sair comigo?
Sair com você, eu e você? Não, desculpa, eu pensei que você... Não, minha cabeça se confundiu toda, não era o que eu tava pensando. Pelo visto você... Eu levei tudo a mal, desculpa. Não, tá tudo bem, eu ia até dizer que sim, né, eu gostaria de sair com você. Não, eu quero sair com você. É, assim, claro que eu sempre quis sair com você, eu gosto até de você. Eu só não seria se daria muito certo, ainda mais pra você ser a minha patroa, que, né, eu trabalho pra você. Mas o pessoal disse aqui pra mim seguir a minha intuição, né? E quem sabe ver o que dá. É, me falaram isso também, eu também fiquei com isso martelando na minha cabeça um bom tempo, mas se você preferir, a gente pode começar a sair aos poucos, como amigos, sem compromisso nenhum, sabe? Pra não quebrar esse clima de trabalho, não atrapalhar nada. Ah, tudo bem, eu topo sim. Às vezes é uma ótima ideia. Tá bom, então vamos fazer o seguinte, após o horário de serviço, a gente combina alguma coisa certinha, tá? Tudo bem, a gente vai sair, tá bom? Chefe. Ai, eu não acredito que deu certo. Nossa, assim, você tá... tão linda e eu nem tive tempo de trocar a minha roupa. Ah, para. Eu tô básica. Eu tomei um banho, coloquei uma roupa nova. Eu queria estar um pouco arrumada. Queria sair com você, sabe? Olha, dona Débora, eu fico até sem jeito de saber que você foi em casa tomar um banho, pegar uma roupa nova pra sair comigo. Logo eu estando assim. Mas eu fico muito feliz de saber disso. Ah, para com isso. Tá implicando comigo porque vocês, homens, não precisam de muito. Só colocar uma camisa que fica aí. Agora eu vi, né? Só porque eu sou homem, colocar uma blusinha... Você sabe muito bem que a gente consegue sempre se arrumar rápido. Mas aí, o que, que você quer fazer? Olha, eu sei que a gente já fez muita coisa hoje, o tempo tá corrido, mas eu queria continuar conversando. Não queria que acabasse agora. Topa um sorvete? Ah, claro, eu topo sim. Tem uma sorveteria aqui perto, ela não é lá essas coisas, mas é uma boa sorveteria. Tem vários sabores, assim, não é do seu nível de classe social, mas é maravilhosa, eu te garanto isso. E a gente pode ficar lá conversando um pouco mais. Ah, o que é isso de classe social? Você acha mais que eu ligo pra isso? Olha, eu só quero estar com você. Só queria conversar um pouco mais. E as coisas sempre são as melhores, foi o que eu aprendi. Vamos lá, então. Ah, tudo bem, então vamos lá. Ainda bem que deu certo a consulta médica, né? A gente tava tentando há um tempão. Uhum. Mas, meu bem, vem aqui. Eu tô me sentindo um pouco culpada, sabe? Esse novo emprego seu tá dando certo mesmo? Eu fiquei me sentindo tão mal por você ter que sair daquele trabalho porque a gente ficar junto. Claro, meu amor. Eles me pagam muito bem, o salário é muito bom, o tempo é bom, dá pra me cuidar do meu pai direitinho. Não me preocupa com isso, não. Ah, mas não tem como não me preocupar. Ainda mais com meu sogro, com vocês. Vocês precisavam de mim aqui, tanto você por perto de mim mais tempo. Eu sei, meu amor, mas você sabe como é. Não pode existir esse negócio de relacionamento entre funcionário e chefe. Porque fica um ambiente não muito legal de trabalho. Mas não se preocupe, eu vou sempre arrumar mais tempo pra ficar com você, tá bom? Tá bom, então. O importante é igual você falou, a gente tá bem. E o seu pai tá bem. Tá bem, não tá, sogro? Tô ótimo, minha filha, muito bem. Ô, Camila, para um pouquinho aí, rapidinho. Que transferência é essa aqui que você me mandou, hein? Ué, patrão, mandei pra senhora, era pra ter sido pro seu Gabriel, é da minha alimentação, que eu como aqui todo mês. Alimentação? Como assim, Camila? Eu dou a sua alimentação, não precisa você me pagar, não. Ué, patrão, agora é eu que não tô entendendo. Você sempre comeu aqui de graça, Camila. E agora quer pagar por quê? Então, dona Bárbara, o seu Gabriel falou que eu tenho que pagar todo mês uma porcentagem, senão não tenho o direito a me alimentar aqui na casa. Ah, mas eu não acredito nisso, não. Eu vou conversar com ele. Aliás, eu não, nós vamos. Amor, o que você está fazendo aqui na sala? O que a gente está fazendo aqui? Fala, Camila. O que, que nós estamos fazendo aqui? Não. Vai, Camila, fala. Então, senhor Gabriel, é que eu fui fazer o pagamento para o senhor e acabei fazendo para a dona Bárbara, porque a senhora estava dando erro, eu achei que ela soubesse já. E está dando essa confusão toda. Como que você me explica isso, hein? Cobrando R$300 da Camila todo mês, porque ela estava se alimentando aqui? Porque, na verdade, nós temos que dar pra ela todo mês, né? Uai, amor, mas como assim você tá brava? Eu cobro o dia dela todo mês mesmo. Pago umas continhas minhas e ainda sobra uma micharia. Acho que deve ter uns 15 mil dela aqui ainda. Você esse tempo todo, Gabriel, pegando dinheiro da Camila e ainda conseguiu juntar 15 mil reais? Foi, e daí? O mundo é dos espertos.
Ah, é? Era... Dona Bárbara! Ai, Dona Bárbara, a senhora me desculpe. Às vezes fez falta, alguns meses, sabe? Mas não brigue por causa disso, não. Camila, você não me deve desculpa, não. Quem me deve desculpa é o Gabriel. Ter feito uma vergonha dessa. Nossa, eu jamais pensei que ele fosse dessa forma, pegando dinheiro dos outros. Olha, Dona Bárbara, eu vou continuar trabalhando com a senhora. Não precisa brigar com ele, pedir separação. Vai ficar tudo bem. A gente resolve isso depois. Não, mas você pode ficar tranquila, Camila. Você vai continuar trabalhando aqui, vai receber seu salário normal e ele vai devolver todo o seu dinheiro. Se a senhora terminar com ele, eu vou me sentir muito culpada por tudo isso, mas a senhora sabe o que é melhor pra sua vida. Não precisa você se sentir culpada, não. Eu sei o que eu vou fazer. Gabriel! Pedro. Agora eu tô besta, sabe, com tudo isso? Como que você tem coragem, seu sem caráter? Nossa, Bárbara, você de novo com essa história, me enchendo o saco. Deixa isso pra lá, esquece. Deixa pra lá nada. Você sabe que a mulher tem filho, tem babá pra pagar, entendeu? E você toda hora pegando dinheiro dela? Você acha isso certo? Olha, chega, eu quero divórcio. Como assim, amor? Divórcio pra quê? Gabriel, você é totalmente diferente da pessoa que eu casei. Você agiu errado. Ah, não. Olha, você quer saber realmente pra que eu peguei o dinheiro dela? Oi, alô? Pai? Sim. E os exames? O que que deu? Sério, pai? É muito grave. Você precisa de 10 mil reais para fazer o tratamento? Nossa, pai, mas é tanto dinheiro. Eu tenho uma criança em casa, eu tenho que pagar babá, o salário já é pouco. Não, mas o senhor é uma pessoa muito importante para mim. Eu vou dar um jeito de conseguir. Nem que seja juntando de 5 em 5, 10 em 10, a gente vai conseguir. Eu te amo, pai. Sério, amor? Nossa, por que você não me explicou antes, hein? Vamos descer, vamos falar com ela, vem. Camila? Pois não, Dona Bárbara. Vai, conta. Olha, Camila, não tem o tratamento do seu pai? Então, foi uma pessoa lá, pagou tudo certinho. E essa pessoa foi eu. É seu Gabriel? O senhor que fez isso? É por que você não me contou nada? Olha, Camila, eu não te falei porque eu não gosto de me engrandecer com as coisas que eu faço. E outra coisa, todo aquele dinheiro que eu pegava seu, cobrava o seu amor, eu juntei tudo, consegui dar de entrada numa casa. E essa casa é sua. Seu Gabriel, uma casa pra mim? Você tem certeza? Isso sim, você merece muito. Eu não imaginava, não esperava por isso, seu Gabriel.